Gente, vai ter uma parte do vídeo que vai estar cortada, tá? Porque não gravaram, não gravou. Nossa, não gravou a parte que eu comecei. Então, bem no começo, que vai ter, vocês viram o que tá fazendo. Então, gente, primeiro passo é vocês dobrar a folha, tá? Pega uma folha, né, qualquer, dobra e desenha. Depois você contorna, pinta. E daí você faz o resto que tá tudo aí, tá bom? Tudo bom. Só passando pra avisar aí, tá, gente? Vai estar no começo do vídeo isso daqui, tá? Tô falando pra vocês. Tchau. Beijocas. E ficam aí assistindo o vídeo, viu? Gente, você tá vendo que toda hora tá acabando. Então, bora lá. Só falta mais um pouquinho. Vou terminar de pintar aqui, assim. Né? E já volto com vocês. Aqui, gente. Olha, gente. Agora a gente tem que tacar com fita. No caso... Eita. Ah, tá bonitinho. No caso, eu tenho essa fita. Serve também. Mas se você ter a maior, ela ajuda muito mais. Aquela grossona, sabe? Aquela grossona. Eu acho aquela mais gordinha, sabe? Se você ter a pequenininha também, ajuda, só que gasta muito. Então por isso que eu tenho a grande. Gasta. Então bora lá. Vai acabar tudo, eu volto com vocês, né? Porque vai demorar um pouquinho. Desculpa aí, peraí. Voltei, gente. Ficou bem assim. Então bora recortar. E ó, vou fazer uma mágica. Aí, gente. Certinho. Esse aqui, gente, vocês podem ver, sobrou um pedacinho, mas eu não tô nem aí. Agora a gente vai colar as beiradas. Viu? Mais uma mágica. Vou colar as beiradas e deixar só uma aqui aberto. Voltei. Aqui, ó, gente. Passou de mágica. E aqui, gente. Muito fácil. Porque aqui eu só faço mágica no meu canal. Tá vendo? Cola aqui. Olha, ó, como é que vai? Assim. Olha. Voltei, gente. Não deu pra falar essa paninha, porque essa paninha tá ali toda cortada. E ó, ficou assim. Mas agora falta mais um toque final. Muito fácil. Vocês vão pegar a fita e vão colar aqui. Então bora lá. Passo de mágica. Aí, gente, isso ficou, gostaram? Ficou meio assim, feio, né? Mas é muito gostosinho de apertar. E, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eita. Tchau, tchau. Bye, bye. For sure that it's not true. I'm saving all my heart just for you. Say, won't you say that you love me too? I can love you. No, I just want to hear you say it. I fall in love with you again and again.